Olá, bem-vindos ao Falar Bio. Hoje vamos ter connosco o Dr. José Matos, bastonário da Ordem dos Biólogos, que nos vai falar sobre a sequenciação do genoma do sobreiro. O projeto chama-se GenoSuber. Se vocês procurarem GenoSuber no Google, encontram dados. E é um projeto financiado pelo INE Alentejo e que tem como principal coordenação o CEBAL, que é um instituto de investigação em Beja. E tem como parceiros o Instituto Gulbenkian de Ciência, o INIAV, o Instituto Nacional de Investigação Agrária e Veterinária, onde eu trabalho, o ITQB e o Biocant. E, portanto, todas estas instituições candidataram-se para financiamento dentro do INE Alentejo, exatamente para fazer um grande projeto, que é sequenciar o genoma da nossa árvore nacional, que é o sobreiro. E a pergunta é, então, e porquê? Se é que, nesta época das ómicas, nós ainda precisamos de justificar o porquê do investimento para o conhecimento do genoma de um organismo, neste caso tão importante para a nossa economia. Obviamente que nós temos que conhecer os genes, temos que conhecer todo o genoma de um organismo, para podermos avançar para algumas estratégias de melhoramento. E melhoramento porquê? Bom, por um lado, porque há, neste momento, problemas graves no montado, nomeadamente em termos de doenças que afetam o sobreiro, que o podem levar à morte, ou que, não o levando à morte, mas prejudicam aquilo que é o seu produto essencial, que é a cortiça, porque danificam a qualidade da cortiça. Portanto, do ponto de vista dos produtores e do ponto de vista da indústria transformadora, a cortiça é, de facto, a parte mais importante da árvore, que convém que tenha uma elevada qualidade. E essa qualidade pode variar não só por questões ambientais, por infecções com insetos, por exemplo, ou algum tipo de outras pestes e pragas que possam afetar a árvore, mas também por questões genéticas. Além disso, vamos imaginar que temos numa região grande de montado árvores que são afetadas por stress hídrico, ou por excesso de água, ou por falta de água, por seca, e há outras árvores que são muito mais resilientes a isso. Então, se não são questões ambientais, porque estamos todas na mesma zona, então a diferença terá que ser uma diferença genética, de resposta da própria planta. E onde é que está essa diferença? Conhecendo o genoma, nós podemos ver o que é diferente entre as árvores que são mais resilientes e as que são menos resilientes, e podemos oferecer aos produtores, no futuro, um sistema de diagnóstico precoce. Ou seja, temos árvores muito pequenas e, em vez de estar à espera 25 anos, 30 anos para saber qual é a qualidade do seu produto, nós podemos, tirando um bocadinho de uma folha, fazendo uma análise ao DNA, e saber, ou tentar prever, qual vai ser o desempenho daquela árvore daí a umas décadas. Para além deste trabalho, que é um trabalho maciço de sequenciação, portanto, nós escolhemos uma árvore, essa árvore está em Pontessor, na herdade dos leitões, e não foi por acaso. Portanto, o critério que esteve subjacente à escolha da árvore foi um critério muito rigoroso. Por um lado, tinha que ter condições em que temos a garantia de que aquela árvore estava bem protegida, que não corria o risco de passar ali qualquer autoestrada que destruísse a árvore, portanto, que os donos tomassem bem conta dela, que estivesse saudável, que produzisse boa cortiça, porque isso vai ser depois também um critério que nós vamos, uma característica que nós vamos estudar mais adiante. Mas, essencialmente, outra coisa, dentro de muitas árvores que obteciam tudo isto, nós fizemos um primeiro rastreio com marcadores genéticos para ver quais dessas árvores é que eram mais homozigóticas. Porque, para montar depois o puzzle, quando nós tivermos tudo, se as árvores forem muito heterozigóticas, nós temos mais dificuldade em saber como é que fazemos a montagem e, portanto, a estruturação depois do genoma. Então, arriscamos, tentando, num primeiro rastreio, escolher uma árvore que fosse mais homozigótica, e aquela foi a mais homozigótica dentro do conjunto de marcadores genéticos que nós escolhemos. Depois, há todo um processo gigantesco de sequenciação, não só do material genético nuclear, mas também do cloroplastidial mitocondrial, em que temos que também
ter o cuidado de isolar esse material genético para uma sequenciação em separado. E depois toda a parte de bioinformática, o que se chama o assembling, a montagem desse puzzle, que de facto tem que ser feita por bioinformáticos. E este projeto teve também o mérito de contratar bioinformáticos, nomeadamente portugueses, neste caso alguém formado inicialmente na UTAD, e depois foi para os Estados Unidos e depois foi para a Holanda e agora voltou para Portugal e está a trabalhar neste projeto, e que está a liderar também mais jovens bioinformáticos, criando condições em que eles também vão ganhar experiência e vão poder utilizar esta experiência em projetos futuros. Paralelamente a isto, e porque é importante para a montagem da estruturação do genoma, estamos a fazer neste projeto, estamos a fazer pela primeira vez em Portugal uma geração, uma F1, de árvores com pais e mães conhecidas. Ou seja, selecionaram-se, mais uma vez, num sítio em que nós tivéssemos proximidade e que fôssemos fácil trabalhar, e neste caso é na zona de Azeitão, uma quinta que tem árvores que foram selecionadas para ser mães, e o processo tem que se fazer vendo as flores femininas, retirando à volta tudo quanto é flores masculinas, para não haver contaminação, polinização, e embrulhar esse raminho com a flor num saco de papel. Depois esperar que as árvores são selecionadas como pais, que estejam os amentilhos, portanto que o pólen esteja maduro. Retirar esses amentilhos, trazer para o laboratório, isolar de cada uma dessas árvores os grãos de pólen e guardar num tubinho congelado. Aguardar que as flores femininas estejam maduras e estejam receptivas, ir à árvore, abrir o saco de papel e com um pincel pegar no pólen daquela árvore que vai fazer como pai, e deitar o pólen naquela flor para fazermos a polinização controlada. Esta primeira geração de árvores de polinização controlada vai servir não só para apoio a este projeto, mas para apoio a muitos outros projetos que se venham a seguir, porque é nosso desejo que isto tenha continuidade. Já empresas que disponibilizaram os seus viveiros, já empresas disponibilizaram campo para nós pormos estas árvores no campo, para ficarmos ali de uma maneira controlada, árvores em que sabemos exatamente qual é a sua ascendência, qual é a sua proveniência, e possamos mais tarde poder fazer cruzamentos controlados que no futuro poderão dar uma indicação aos produtores e à indústria transformadora quais são as melhores metodologias, as boas práticas para termos maior qualidade, maior produção e, no fim, maior resiliência, que são algumas das características que interessam ao fator produtivo. Esperamos que tenham gostado e encontramos-nos no próximo programa.